Falta um aí, ó. Um dos dois. Falta aqui, ó. Falta um. Jonas! Tá jogando muito na lateral aqui.
Opa! Ó, o Ícaro na bola aí, ó. É pra direita, Joel. Ó, tem intermediária só, né, Marlon? Mais forte, toma distância, mais forte! Toma distância, mais forte, porra! Toma distância, mais forte! Escanteio, escanteio! Fazer um golaço! Puta que o pariu! Vamos subir, pô! Vai, cara, vai!
time, sabe a defesa. Vamos, garota, vamos sair, idiota. Adrão! Eita nós, hein? Olha essa bola aí, porra! Agora volta, agora volta! Nada, nada! Dá cartão pra ele! É nossa essa bola aí. Foi nada, ele entrou que nem louco lá. Thiago! Entrou que nem louco essa porra aí, ó. Aqui, ó. Toninho, ei, Toninho. Thank you.
Tá, ninguém passou na bola. Passa, passa. Boa bola aí, ó. Boa, boa. Ó, o juiz sem bola lá, ó. O 3 lá, ó. O 3 lá, o 3 sem bola no 10. O 3 sem bola no 10 lá, ó. Olha lá, e agora, o juiz? Ô, juiz, tá filmando aqui, porra. Ô, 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 ô. Ô, juiz. É o 3 sem bola lá, ó. Ô, juiz. Ô, juiz. Ô, juiz, cadê o 3 sem bola no 10 aí, porra? Que foi? Vou, quanto eu quiser. O quanto eu quiser. Porque isso aqui eu vou mandar pra Coebla. Ele bateu no 10 lá, ó. Eu filmo você, fala? Pode falar. Pode falar. Vou mandar lá pra Coebla isso aqui. Eu não vou sair porque eu tô fora do campo. Eu quero ver quem vai me tirar daqui. Eu quero ver quem vai me tirar daqui. Eu quero ver quem vai me tirar daqui. Eu quero ver quem vai me tirar daqui de fora do campo, daqui de cima. Não conheço ninguém aqui, ó. Não conheço ninguém, não vou sair daqui. Então eu não vou sair daqui, não conheço ninguém aqui. Não, tá filmado aqui, que você não viu lá, tá filmado aqui. Eu vou te entregar pra Coebla, eu não vou sair daqui. Vai então, eu não vou sair daqui. Dá a partida como encerrada. Dá a partida como encerrada. Vai, Rogério. Vai lá, prejudicar nós aqui. Dá a partida como encerrada, cuzão. Vai lá, Rogério. Ô filho da puta.